Atrás de mim só tem os altos. Make me feel so good.
eating a burger. And it's out of radio. Acabou o show do live e bem na hora que acabava o show do live começa o show do Guilty Boy e aí no outro palco, então tem que correr para outro palco. Toma! Toma!
Tô tentando dar tchauzinho. Prometeu o seguro de um que dá pra everybody. Pinto para o mundo que eu tenho, falei que é débil.
frio. Tá a sensação de 0 graus. E espero que vocês tenham gostado desse vlog. Quem roubamos cartazes daqui? Cara, hoje um só dá, Ju. Ela tá tentando roubar todos.